com ou sem detalhes coloridos, de cano alto ou cano curto, com cadarço ou elástico, não importa. Os tênis chegaram para dominar os pés e os looks da mulherada. Eu acho que veio para ficar, né? E dá com tudo, vestido longo, vestido curto, jeans, hoje tá tudo perfeito. Eu sempre gostei, mas nunca dava pra, tipo, ajustar naquele look do dia, né? E aí agora que aderiu, eu abuso mesmo, uso todo dia. Segundo essa consultora de moda, a tendência surgiu no ano passado, quando a peça apareceu dando um charme todo especial no tapete vermelho dos desfiles de grandes marcas internacionais. É prático, confortável, fashion e, segundo a Cris Morgado, que é consultora de moda, combina com tudo. Mas me explica, tênis combinar com tudo, como que é isso? Olha só, olha o meu look. É um look mais elaborado, eu estou com uma blusinha de couro, uma saia midi, saí do escritório, tô vindo pro happy hour e tô usando o quê? Tênis. Fica um look super despojado, mas também mais arrumadinho. Não tá também aquela coisa, ai, tô indo ali pra esquina, né? Não, tá bem elaborado. Então o tênis hoje é democrático, serve pra qualquer mulher, é versátil, todas podem usar. É, gente, eu quero me convencer ainda dessa história. Eu vou fazer um desafio pra personal styling, a Thalita. Eu quero 3 looks totalmente, mas totalmente mesmo. Bem diferentes um do outro, mas todos vai ter que ter o tênis. Topa? Top. Vamos lá. A Thalita começou com este look mais fino. E lá estava ele. Nós montamos esse look, que é um look mais clássico. Ele é o animal print com a peça lisa em cima e ela jogou um tênisinho dourado que é pra dar uma descontraída no look. E ela tá bem vestida pra qualquer ocasião. É um look mais despojado, mas se ela quiser ficar fina, mais elegante pra noite, ela pode ir desse jeito que ela não vai ter erro. Thalita, e as características desse look aqui? Olha, a gente pegou um vestidinho mais descontraído, mesmo assim ele tá sofisticado com um tênis em branco. É um look, esse é um look mais dia a dia, casual, porém ela tá bem vestida e elegante. E o último, um vestido midi, esses que vão até o joelho. A composição ficou bastante casual e, mais uma vez, o tênis caiu super bem. É desafio cumprido. A saída da linha branca está sendo espetacular. A gente já tá, mais ou menos toda semana está tendo modelos novos vindo para reposição de estoque. Então está tendo uma boa aceitação. Uma boa, excelente aceitação.